A Connect Sul está no mercado há 15 anos, oferecendo um serviço essencial ao mundo moderno. Tudo com assistência rápida e segura, produtos de primeira linha e a confiabilidade que só uma empresa que está há 15 anos perto de você pode lhe dar. Connect Sul Soluções em Internet. Entre em contato com nossa equipe de vendas pelo telefone 3672-1581 ou em nosso portal www.connectsul.com.br. Confira as principais cotações da semana do agronegócio. O arroz parabolizado abre a semana cotado em R$ 40,00 o saco de 50 quilos. Já o arroz para branco abre a semana em R$ 42,00 o preço do saco. O quilo do boi gordo à vista está em R$ 5,00 e a vaca gorda em R$ 4,50 o quilo, segundo a consultoria Zunga Agronegócio. Fique ligado na nossa programação e toda semana você confere aqui na Lagoa TV as principais cotações.